Quem é que, de repente, teve 10 bolos no seu cardápio e no fim de semana você teve pedido de 6 sabores diferentes? Imagina se você tivesse 2 ou 3 bolos no seu cardápio, ao invés de fazer 6 sabores, você ia ter que fazer 2 ou 3. Vocês já imaginaram a loucura de você fazer 6 sabores de bolos completamente diferentes para entregar no mesmo dia? E a diferença de você ter 3 sabores só, principalmente para quem está começando, tem que ter prática, para meio que aproveitar o forno. Uma coisa é você chegar e falar assim, olha, eu tenho 3 bolos de cenoura para entregar nesse fim de semana. Você vai fazer, às vezes, os 3 juntos, vai botar na mesma fornada, tudo junto. Em uma fornada você resolve os 3 bolos. Se você tiver 6 sabores diferentes, você vai passar o dia inteiro fazendo bolo, vai ficar morta e provavelmente você vai ganhar o mesmo faturamento, mas você vai ter um custo muito maior.